A gente começa falando sobre a situação da Covid-19 no Piauí, especificamente em Teresina, porque a Fundação Municipal de Saúde da capital registrou 3 mortes por Covid-19, casos que foram confirmados na sexta-feira, no dia 15, e no domingo, no dia 17, conforme a vigilância da FMS. Não havia registros oficiais de óbitos pela doença, no Piauí desde setembro, conforme o Ministério da Saúde, e a diretoria Municipal de Saúde da capital informou que esses casos foram, esses, essas mortes foram de pessoas de outros municípios e também de um município do estado do Maranhão. Foi Lesbão Veloso e Campo Grande, no Piauí, e Bom Lugar, cidade, município localizado no estado do Maranhão. Essas vítimas, conforme a FMS, possuíam comorbidades e acabaram desenvolvendo a forma grave da Covid-19. Eles tiveram essa confirmação de infecção através de exames que foram realizados após a morte desses pacientes. A situação da Covid-19 aqui em Teresina, conforme a Fundação Municipal de Saúde, é de aumento de casos desde o último dia 19, de novembro do mês passado, mas são casos leves e que ainda se enquadram na faixa verde, ou seja, de baixa transmissão, conforme também destacou a FMS. E a Secretaria de Estado de Saúde do Estado do Piauí ressaltou a necessidade de vacinação, especialmente para grupos que se enquadram nas comorbidades, também pessoas com mais de 60 anos de idade que podem se dirigir às unidades básicas de saúde ou também a outros locais, como aqui em Teresina, que você pode realizar sua vacinação no estacionamento do Teresina Shopping, e também ficar atento às proteções, como por exemplo usar máscaras caso você esteja com gripe ou com outra infecção respiratória. Nós estamos tendo nos últimos dias, né, Ananda, um crescimento no número de pessoas que estão sendo diagnosticadas com Covid-19. É uma característica que vem acontecendo todo final de ano. É uma época onde as pessoas acabam viajando mais, estão tendo mais contato com outras pessoas de outras cidades, outros estados, e isso acaba ajudando na proliferação da doença. Isso, e também depois que o Ceará registrou um caso de uma variante, a EG5, não que esteja relacionado ao aumento de casos com o Piauí, mas que pode sim ter essa suspeita. Inclusive a Secretaria de Estado de Saúde vai investigar com a variante que foi diagnosticada no estado do Ceará e que tem provocado um aumento de casos de Covid-19, embora não de forma grave, mas que acabam deixando a população doente. É preciso tomar muito cuidado. A vacinação está acontecendo em Teresina, como disse a Ananda, no posto do shopping, do Teresina Shopping, também nas UBSs, nas unidades básicas de saúde do seu bairro. Então, está ali nos requisitos para fazer a sua dose de reforço? Vai lá, é importante você se vacinar.